Salve, rapaziada, beleza? Bruno Bara aqui começando mais um vídeo pro canal. Hoje então, dia de competição aqui em Brasília. O sol tá muito quente aqui, cara, tá demais. Eu tava lá em Londrina, 8 graus, bati a noite, eu vim pra cá. Mano, tá muito quente, olha só, eu tô com a camisa toda preta, comprida, não tô passando calor danado. Pelo menos eu botei protetor, né? Tô suave nesse sentido, não vou ficar queimado. Mas é isso, galera, o pessoal já tá todo aqui na pista, já rolou o primeiro briefingzinho do dia. E olha só, daqui a pouco eles já vão começar a treinar, mano. Eu vou mostrar um pouco dos carros pra vocês que já estão aqui posicionados, pra vocês se ligar o nível que é aqui o do drift de Brasília. Carretinha de carro de drift é assim, mano, olha ali. Os caras tiveram que cortar a caixa de roda pra passar, porque a roda da frente é muito larga. Já vou mostrar pra vocês esse carro dilatado, mano, 350Z. Parecido com o meu, porque olha só. Turbo, mano. O negócio é desumano, tudo cromado. Esse é um single turbo, dá pra ver aqui o turbo. Bom, velho. Nossa senhora. Tamanho desse turbo. Agora o mais legal dele tá dentro. Se liga só o acabamento que o Juan fez nesse carro, mano. Negócio filé. Carro todo bonito dentro, pintado de azul. Agora olha isso aqui. Ele meteu a purpurina, mano. Ficou muito doido. Olha só, representou o Juan, mano. Carro top demais. BMzinha, piloto já se preparando. Começar o treino agora? Olha só essa BM, mano. S13, volante do lado direito. E aqui tem a BMW do Hélio, mano. Essa BM é filé demais. Muito bem montada a BMW, cara. Olha só, toda limpinha, bonitinha. Esse é aquele carro que dá dó de botar na pista, de tão bonito que tá, cara. Tá branquinho dentro, parece que nunca foi usado. Mas o Hélio é excelente piloto, muito experiente, manda muito. E hoje ele vai dar show, certeza. 370Z do Rodolfo, que vocês já conhecem, mano. Estão trocando os pneus aí, fazendo alguns ajustes. Aí esse é o S15 com motor de GTR, abre aí pra gente ver. Tcharam! Aí RB26, Skyline, GTR. Ih, rapaziada, sujou, sujou. Polícia chegou aqui, sujou. Esse aí é carro da polícia de drift, mano. Muito doido, omegazão doido. Aí já tô no meu cantinho, onde eu vou fazer a transmissão ao vivo, mano. Vai ser top demais. Meu, agora eu vou botar a minha roupa oficial do evento, né? A roupa da TV Drift. Eu não vou mostrar eu tirando a roupa, né? Porque fica censurado, mas... Mano, vai, olha só. Agora sim tô bonitão, camisa oficial. Olha só, mano, tô muito chique. Bonezinho e tal. Tô pronto, daqui a pouco vai começar os treinos. É, eu vou estar aqui acompanhando tudo e vocês também. Lembrando que a transmissão ao vivo vocês podem acompanhar diretamente do canal da TV Drift, mano. Então, se vocês quiserem ver tudo que rolou aqui, acesse o canal deles e a transmissão vai estar lá, vocês podem ver. É isso, rapaziada, o treinozinho já vai começar. E eu vou aproveitar esse tempo livre para mostrar para vocês alguns dos carros aqui, porque eu só mostrei uma parte, né? Tem um carro muito louco, especial, que eu quero mostrar para vocês. É um Shelby GT500, que era do JJ, né? Vocês conhecem no canal. Rapaziada, esse aqui é um Shelby GT500. E aí? Beleza? O dono do carro e piloto, né? É isso aí, Bruno. E aí, me explica o que que tem nesse carro aqui, mano. Mano, tem tudo. Tudo o quê? Tem tipo, tudo. Ele é um motor original. Não, motor, o supercharger trocado, interior. Mas é um V8? Forjado. É um V8 do supercharger Shelby. Supercharger trocado. O supercharger trocado, é um Ford Racing maior, pistão e biela forjado. Esse carro... Preparado pra moer. Demais. Agora eu vi um negocinho aqui, uma garrafinha. O que é aquilo ali? Mais 150 HP de nitro. Nitro? É. Vou mostrar pra vocês, rapaziada. Se liga o tamanho da garrafa de nitro, pessoal. Parece um botijão de gás aqui. Muito grande, mano. É supercharge, trem nitro, mas liga no tranco. Carro de drift, né, mano? Carro de drift, fazer o quê? Tem que dar um belozinho isso aí. Aê, piloto velho, preparado já? Agora, tô pronto. Isso, boa sorte, mano. Aê, Rodolfo, se preparando. Treinozinho agora. Isso aí. Vamos ver se esse 370Z representa mesmo, ó. Yeah.
o carro? Não tá do jeito que eu gostaria, mas vai dar pra gente brincar. Vai dar pra entrar mais forte no comecinho, hein? Quero ver, hein? Vou entrar. Então, finzinho de treino, só não tô muito bem, né? Esperava os caras colando ali no barranco, mas é isso, treino é normal a galera andar mais fraco pra reconhecer o carro. Vai começar daqui a pouquinho a classificatória e aí sim o bife pega, porque daí a galera tá valendo, os caras vão arriscar mais. Fica uma ideia com os pilotos aí, vê que eles acharam do traçado, parece que o pessoal achou difícil. Mas tem que ser, né? Senão não tem graça. Ô, tá indo aonde? Tá indo aonde? Vai dar uma batadinha aqui pra mim. Calma aí, obrigado. A batida foi feia, hein? Aí, Marco, bateu no teu carro, hein? Mas quem que foi? Quem que foi? Pantelis, Pantelis, né? Não. Foi meu, rodei ele ainda segurou, que eu achei que... Mas não era um treino? Era um treino, mas... E ele veio junto? Era pra ir atrás, entendeu? Ah, de lado. Ai, não deu, né? Mas vai dar pra arrumar, não é, PT? Não, não. O que aconteceu ali, Pantelis? Dá uma explicação, o que aconteceu ali? Meu amigo bateu, meu, pô. É o seguinte, eu tenho a sorte que... Eu naquele momento, veio o espírito que eu tenho, assim, de manobreiro, sabe? Que eu vim das manobras. Meu irmão, eu vi que ia bater em cheio. Deu um 180, consertei e vim, ó, só segurando, ó. Deixa eu só encostar mais. Aí um beijinho no ombro, pra, né, pra ele falar, não roda mais, pra você aprender. Mas vai cobrar dele a batida? Ah, eu vou mandar lá pra lanternar. Eu que vou mandar meu papa capim pra ele consertar. Já estamos no clima de Copa aqui. Rodolfo vai plotar o carro dele de verde e amarelo. É pro Brasil, né? É, por causa da Copa. É, da Copa. Agora sim, ó. Ficou lindo. Isso aí na torcida do Brasil, mano. Ficou legal. Ó, e já começaram as classificatórias, hein? Agora o bicho vai pegar mesmo, vai ser pra valer. E a galera aí já tá na fila aí, ó. Os carros já todos alinhados. Aí, já estamos se preparando aqui. Aí, Gatão! Oi, Bahia! Já estamos se preparando aí. Ô, Gatoi. Oi. Fala alguma coisa aí. Alguma coisa aí? Sacanagem. Vamos ver os comentários aí. Deve estar a galera só xingando nós aqui, Guetta. Ela tá perguntando aí, Bruno, qual que é a diferença entre um 350Z e o 370? É, o carro é diferente, pô. Qual que é a diferença de um Chevette e um Cadete? É outro carro. Galera, eu fiquei encucado que o Getaway não manja nada de futebol, é? Vou fazer mais uma pergunta. Quem que o Brasil vai pegar na primeiro jogo? Pô, o bicho tá querendo fazer eu passar vergonha mesmo. Quero fazer. Cara, quem vai jogar? Eu não faço a menor ideia. Ah, meu Deus, Gueto, tu vive em que mundo, Gueto? É a Suíça, mano. Suíça. Rapaz, eu não tô ligado. Olha. E é isso aí, Hélio vai na frente como líder. Guilherme atrás, vamos ver que vai ser uma batalha disputada, hein? Olha só, o Guilherme vem colando. Nossa senhora, que disputa. Olha só, o Guilherme vem muito bem. E o Hélio, precisão, né? O Hélio, precisão, sem errar. E agora vamos lá, Guilherme na frente como líder. Hélio Fausto atrás como perseguidor. Eu sei que vai ser linda essa batalha. O Hélio que já vem um pouco mais aberto, fazendo uma linha mais proximidade. O Guilherme, olha só como cola o Hélio com toda a sua habilidade, toda a sua experiência. Olha a transição, para-choque com para-choque, maluco. Mas é isso aí, vamos aguardar a decisão dos juízes. Mostra esse pôr do sol bonito, pessoal. Quieto aí, tá contigo? Responde pergunta aí, que eu vou no banheiro dar uma mijadinha, tá? Bora lá, galera, mandem perguntas aí nos comentários, que agora é a hora, hein? Isso, a gente tá aguardando agora. Opa! Eu que tava aqui porque eu tô empolgado, eu tava em pé aqui, já quero ver o negócio ao vivo. Belota vem atrás, olha só, o Elinho já vem jogando o carro de lado, o Belota também vem bonito, hein, vem bonito. Os dois pilotos muito precisos, o Hélio sem cometer erros e o Belota vem atrás botando pressão na BMW, olha que lindo. Caraca, o Belota tá encarnado hoje, tá possuído, o rapazinho tava andando muito. O cara tá inspirado. Belota na frente, o Hélio vem atrás, vamos ver se o Hélio vai conseguir com toda a sua experiência levar esta etapa. Olha o Belotinho, já vem jogando o carro de lado, vem fazendo bonito. Que é isso? Não dá pra ver direito, tá meio escuro, mas olha só como vem aberto, linha bem aberta. E o Helinho vem colando, hein? Vai ficar difícil pros juízes. No finalzinho,
acabou perdendo um pouquinho de ângulo, Belota. Temos então a definição de empate. Vamos ver mais uma vez BMW e Chevetinho. Então vamos para mais uma volta agora. Hélio vai na frente de novo. O Belota acabou distanciando um pouquinho e parou. Aconteceu alguma coisa, hein? Aconteceu alguma coisa com o carro do Belota. Uma pena, porque vinha muito bem o Belota. Vamos ver o que aconteceu ali. Cara, eu não sei. Uma pena, hein? Parece que quebrou a segunda ali, cara. Sei lá o que aconteceu, porque ele veio. Você viu que ele teve que chutar a embreagem? Parece que ele teve que entrar com uma marcha mais alta ali. É isso aí. Então agora vamos para mais uma volta, a última. Agora vai ficar difícil pro Belota. E o Elinho vem colando. Olha só o backfire, mano. Que top. Elinho tá vindo colando porta a porta. A gente só vê os farolzinhos, rodou, Belota! Uma pena. Bateu porque queimou o farol, pelo jeito ali, né? Encostadinho de leve. Já jogou GTA? Já. Quando bate, queima o farol, né? Queima. Aconteceu a mesma coisa, a gente não viu direito, mas deve ter batido porque queimou o farol. E agora o pódio. O Júlio Casal, campeão da etapa, Hélio Fausto! Aí é rasgado! Então vamos lá. É isso aí, rapaziada, finalizamos então a segunda etapa do Campeonato de Drift do Distrito Federal. Mano, foi muito top, muito carro legal, batalhas disputadíssimas. Vamos tentar conversar agora com os pilotos que foram pra final, o Belota e com o Hélio. Rapaziada, eu tô aqui com o Hélio Fausto, vencedor dessa etapa. Vocês estão vendo umas luzes, é porque a ambulância tá aqui iluminando a gente. Não é atrás da gente? Não, é ambulância. E aí, como é que foi essa experiência aí? Campeão de novo, né, cara? O Hélio que é um cara experiente. Boa. Tô cansado de ver o Hélio ganhar, mano. É, assim, tinha muito tempo que a gente não competia, então voltar assim... Como que faz tempo? Eu sempre vejo tu andando. Mas assim, eu tava me dedicando mais na parte de treinador da escolinha. Então, ano passado eu fiquei parado, né? Então, tu tem uma escola, voltando. Uma oficina, compete, tem equipe. É, hoje eu tava desde as 7 horas da manhã. Só não tem canal no YouTube, né? Ainda não. Ainda não. Vamos fazer uma parceria. Ei, concorrência, vamos parar de gravar aqui. Andou bem, andou muito consistente, errou pouco demais. Obrigado. No finalzinho aí, o Belota já tava... Sangue no olho, Belota. Sangue nos olhos, mano, é isso aí. Belotinha toca muito. É isso aí, Hélio, parabéns. Obrigado pela presença. Ó, é importante pra caramba a sua presença aqui com a gente. Eu que agradeço todo mundo que me... Ficou muito feliz quando anunciaram que vocês vinham. Massa, legal. Fico muito feliz ao pessoal que me convidou, toda a organização aí, foi legal demais. Pessoal, se vocês quiserem acompanhar o trabalho do Hélio, Instagram vai estar aqui na descrição, canal do YouTube não tem ainda, né? Não tem já assim, criado. Tem, mas não movimento muito, é. Mas no Instagram ele posta bastante coisa, então segue ele lá, é isso aí, vamos dar uma força pra ele. E agora eu vou falar com o Belota, hein? Isso. E ele deu trabalho, meu hein? Meu Deus, bora lá então. Valeu. Cagaço, cara. Os caras gostam de me dar susto, não, mano. Não, é cheveteiro, chega o cheveteiro. É outro cheveteiro? Ele? É, não, né? É nossa, ô, coisinha ruim, hein? Galera, semana passada a gente teve o Matheus Sartor mandando muito lá no SDB, ficou em segundo colocado, empatou duas vezes com o Diego Iga e hoje o Belota, tubarão comeu a cobra, mano. Não teve pra ninguém, no final empatou de novo com o Hélio. O que deu ali? Deu empate, aí meu pneu... Sartor, pneu, né, parceiro? Eu queria ter mais um par de pneu pra ir. Antes do pneu, a gente viu, cara. A gente viu que deu uma travadinha. Não. Errei a marcha. Errei, pelo menos ele tem a honestidade de falar que errou a marcha. Não, errei. Ou qualquer outro ia falar, não, dá travada ali. Não, parceiro, errei. Errou a marcha. Botou na segunda, o que deu? O meu câmbio é 5 marchas. Então quando o motor tá muito quente, o giro muito alto, ele dá uma forçadinha, tem que vir bem na manha. E pra andar com ele, enfim, tem que ser no osso, senão... pau já é certo. Então você tem que ir no osso pra tentar uma situação. Andou muito, felizmente acabou tendo esse probleminha, depois forçou demais, rodou. Mas cara, andou demais. Aí já tava sem pneu, falei com o Elinho, meu parceiro, parabéns pelo profissionalismo aí. Na pista, vamos ser conscientes também. Meu carro acabou o pneu ali. No final acabou colidindo, que eu vi que apagou o farol do Hélio, não teve nada a ver. Acabou batendo um pouquinho. Né? Aí eu vou mostrar. Dá pra Elinho, né? Mostra aqui pra onde é que foi. É, rapaziada. Meu Deus. Isso aí vai dar prejuízo, hein? Olha só, prejuízo. Ai, meu Deus do céu. A diferença deles, ó, dos carros importados pro Chevetteiro é que nós vamos no carro deles. Pô. Valeu, Elinho. Parabéns. É isso aí. Valeu. Valeu, Belota. Andou muito. Salve, valeu. É isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Etapa muito legal aqui em Brasília. Espero estar junto com vocês. Na próxima etapa, não deixem de conferir o Instagram de todos os pilotos. Galera que representa demais. É isso aí. Não esquece de dar like no vídeo. Se inscreve no canal aí pra ficar ligado. E muito drift. Eu sou o Bruno Barba. Vou ficando por aqui. Valeu!